Bom dia, galera. São 8 horas da manhã. Para quem não me conhece, eu sou Rafael Foca, do canal Foca no Flu. Instagram, TikTok na tela. Já se inscreve no canal para dar aquela moral. Acabei de acordar, são 8 da manhã. Fui dormir, era 2 e pouco. E finalmente chegou o dia mais importante das nossas vidas, né? Um dia tão esperado, aquele famoso 4 de novembro que a gente está há meses esperando aqui. Várias noites de sono mal dormidas. E esse momento chegou, cara. A ansiedade está a mil aqui. Já vou levantar, tomar meu café. Vou ver se eu dou uma passadinha na igreja aqui para dar aquela rezada. E para casa do JP, meu amigo mora ali perto da Maiagem. Vou fazer um churrasquinho. Quero chegar lá no máximo às 10 para já começar a vivenciar a Fluminense, que hoje é o dia de viver Fluminense. Hoje é um dia de retratar aquele erro histórico de 2008. E vai dar tudo certo, porque confio no time, confio em João de Deus, confio em tudo. É isso, galera. Vou levar vocês hoje para viver o melhor dia da minha vida. Para viver no canal Foca no Flu, o vídeo mais importante, que vai ser o nosso título da Copa Libertadores, pela glória eterna. Vamos, Fluminense! Vamos! A muda é sua, tá, quem? Vai, blusão, porra! Ai, tamo ruim, tamo ruim. Tamo onde? Fala aí. Filho. Uma rua do Maraca? No quartel uma não, cinco. general. As duas ruazinhas do Maraca, por 5 minutinhos, tá lá dentro. Professor, tá lá dentro. Vamos! 1 hora da tarde, tamo saindo aqui do churrasquinho. Bigo Joe veio lá de Brasília, meu primo. Tamo junto! Daniel veio lá de longe pra caralho, de Grajaú. Como é que tá a ansiedade, Dani? Tá foda, cara. Bateu agora... pesado. Tá. É bebê, foda-se. É bebê, e pra... achar um argentino aí na rua qualquer pra dar aliviada. É isso. Ligou, Ju? Tamo junto. Uma semaninha dormindo mal já. Acordado desde 6h30 da manhã, já perdemos sono. Mas é isso, a hora não passa, mas tá chegando. Pô, tá foda. Eu olhava no relógio, passado meia hora. Eu olhei no relógio, passado 2 minutos. Não passa mesmo. A gente tava no churrasquinho, mas não deu pra ficar em casa não. A gente precisa de rua. A gente precisa aqui pra banhar. Vamos viver a cada minuto. Pode porque... ser o último dia das nossas vidas. É isso, ou porra. Ou melhor. Melhor não, o segundo melhor que tem a Giovanni. É, justo. E eu falei, meu irmão, se for campeão hoje, que Deus quiser, vai ser. Eu tô chegando em casa semana que vem. Cara, esquece, ó. Não me liga, não me procura. Bateria já acabou. Eu só não vou ser enterrado como indigente porque tem a carteira de identidade no meu bolso aqui. É isso. Vamos, porra! Vamos! Primeiro barzinho aqui, na esquina do churrasco. Bar do Olegário. Já vamos dar uma parada aqui e tomar uma. Mais uma. Clube com mais história, sei que não há. Caralho, porra! Os tricolores, que vamos ganhar Libertadores! Vamos, tricolores! Chegou a hora, vamos ganhar a Libertadores! Meu irmão Mariton, tava na Libertadores 2008, tá morando no Maranhão. Maranhão, meu irmão, em 2008 nós estávamos aqui juntos. Veio só pro jogo. Só pro jogo. Só que esse ano vai ser diferente. Pô, esse ano tá escrito, tudo nosso. Ansiedade, como é que tá? Nem falar. Pô, não consegui o ingresso, porque porra, 8 mil é foda, mas a filhota tá lá dentro. A filhota tá lá comigo, irmão. É isso, tamo junto. Seremos, porra. Porra, vamos! Caralho! As cores que herdei, verde, branco e grena. Vamos, Fabio! Dale, dale, oh! Dale, dale, oh! Vamos, tricolor! Dale, dale! Vamos, tricolor! Isso aqui é o buchicho, tá? Não é o Maracanã ainda não. Yeah.
nunca vi isso aqui assim, nunca. Não dá pra andar na Praça Manhã, não dá pra andar. Estamos andando aqui, saímos do Buxis. São 2 horas em direção ao Maracanã. É a tropa do urso, porra! Vamos! Tô aqui com o Vinícius, porra. O ano inteiro a gente foi no Maracanã junto. Chegou dia 4 de novembro. Dia mais esperado pra gente. Como é que tá o coração aí? Cara, coração... Cara, essa final da Libertadores, pra mim, história pessoal, isso começou pra mim em janeiro do ano passado. Porque todo mundo sabe aí que eu tive um ABC. E no CTI, em nenhum momento eu perdi a lucidez, nada, estava muito ruim, mas a lucidez estava perfeita. Eu falei, cara, será que eu não vou ver o Fluminense de novo numa final de Libertadores, ser campeão? Como é que vai ser meu futuro? Tudo, não sei. Estava pro lado direito imobilizado, não mexia nada, não sabia como é que seria a minha recuperação. E hoje estou aqui, totalmente reconstruído, totalmente inteiro, de saúde. Melhor de saúde do que antes, assim, né? Melhor ainda. Cuidou pra caramba. E esse ano é muito especial, porque eu venho acompanhando o Fluminense. Especial nesse mata-mata da Libertadores, eu fui em todos os jogos fora. E cada lugar que a gente foi... Cada história, cada momento do Fluminense em campo, assim, é muita emoção, muita emoção, e estou preparado aí para ver esse caneco que está na América do Sul de Verde. Tá vendo? Valeu. Qual é a expectativa para hoje? Hoje é 2 do JK, não adianta, filho. É Fluminense campeão da Libertadores. Você vai sair o quê? Com isso aqui na mão, ó. Essa porra vai pra Laranjeiras hoje. Vamos, tricolores! Chegou a hora, vamos ganhar a Libertadores! Vamos! 2:30, na São Francisco Xavier. Aquela esquina ali, a porra, todo mundo correndo, ó. Polícia tirando a galera. Não vamos nem passar por ali pra evitar tumulto, né? Porque ali o bicho tá pegando. Vamos pela rua paralela aqui. 2:30. Chegou a hora de entrar finalmente no Maracanã, que o QR Code tá na tela. Ai, não sei nem o que falar. Não sei como descrever esse momento agora. Vou parar aqui para ser revistado. Thank you.
patrocinador oficial da Conmebol Libertadores. Thank you.
grande final da Copa Libertadores. Fluminense e Boca Júnior. Vamos, porra! Seremos, porra, se Deus quiser. Na hora do jogo, eu acho que o mais difícil a gente já fez. Foi furar o bloqueio lá. Segundo tempo, expectativa, resultado. Um pra cima, mais um, dois golzinhos tá bom. Quero dois golzinhos do Cano. Falta mais um só pra ficar bonito. Vamos que vai dar certo. Vamos que vai dar certo. Bola rolando pro segundo tempo. Vamos, Flusão. Faltam 45 minutos para a eternidade. Vamos. Apoiar, tricolor em toda a terra, amor de pau não se viu.
se acabar o jogo. Samuel tava lá de fora, saiu na marca, não deixou ele entrar de jeito nenhum. Gol do Boca, agora 1-1. 79 minutos, 3 alterações no Fluminense. Saiu Marcelo para entrar Diogo Barbosa. Entrou John Kennedy. Não vendo quem saiu. E vai entrar o Lima também. Número 8, útil, Martinelli. Entra. 45, Lima. Vale, 10. Yes, PH Ganso. Entra. 9, Weaver, John Kennedy. Final de jogo, o juiz já deu apenas 4 minutos, Fluminense 1, Boca 1, prorrogação. Não sei o que ele fez, tirou a camisa, não vi, mas expulsou. Primeira promessa sendo cumprida, hein? Se o juiz confirmar o gol, vai jogar o Márcio Galo fora. Vamos ganhar essa porra, gente. Vamos ganhar. Yeah.
A gente não sabe se é pra expulsar o cara aqui com o Nino ou se é pra dar o pênalti pro Boca. O VAR chamou. É muito sofrimento, né? Se não for sofrido, não é Fluminense. Vai expulsar, vai expulsar. Da prorrogação, esse é o cara, ó. Nino ficou caído, senão o juiz não expulsar. Vamos, Flusão, vamos, tamo igual agora, 10 contra 10, falta 15 minutos pra glória eterna. O segundo tempo da prorrogação. Vamos, Fluminense, vamos, Fluminense.
Flamengo. Virou ídolo. Melhor presidente da história. Prometeu e cumpriu. O jogo tava muito tenso aqui em cima. Eu desci. A galera muito cabisbaixa ali embaixo. Eu falei, pô, galera, vamos. Tem hora que tem que descer um pouco, meu irmão. Vamos. Campeão, meu Deus. Acabou. Libertadores do Maracanã. O que tá sentindo? Missão cumprida, porra. Babi, fala aí.
que você tá sentindo? Eu tô em estado de choque ainda. Acho que a pressão não caiu. Falei pra ele. Zeramos o game. Agora é bater na LDU, na Recopa, com força. O Mundial é brinde, Vamos brincar, vamos jogar, vamos se divertir, fazer churrasco, beber. É isso. E tirar férias, que tá foda. Vamos, Vitória! Vamos, tricolores! Chegou a hora, vamos ganhar! Já ganhamos! Já ganhamos! Bora, do Maraca, estamos chegando agora nas Laranjeiras. Isso aí. Fabinho pé quente, todo mundo pé quente aqui. Ó, Gui, vambora, vamos ver como é que tá. Melhor ideia do mundo, Oscar Cox é o responsável por isso. Chegando pra festa aí com a nossa galera. Vambora, vamos pra Laranjeiras, curtir um pouquinho aqui. Isso aqui é a Rua das Laranjeiras. Estamos ainda bem antes do Fluminense ainda. E é um mar de gente, A glória eterna é nossa, porra. Maluco aqui que é campeão da América. Campeão da América. Puta que pariu, tava em Porto Alegre. Puta, ai, mano, tudo, a gente acompanhou tudo. Não tinha como não estar lá, né, mano? Uma explicação. Mano, não tem como explicar. Se Porto Alegre foi uma parada que não caiu a ficha até hoje, mano. A Libertadores vai ser campeão, caralho. Porra. Fica na rua que é campeão da América, mano. Caralho, a glória eterna. Irmão. Aí vem que ruiu tanto osso, tava na hora de comer um filé mignon. Até que enfim, meu irmão, saímos da fila. Tava nos defensores? Nos defensores, na última eliminação lá pra Libertadores, voltamos lá esse ano pra dar vaga esse fantasma. Porto Alegre, estávamos. E na final, em casa, indiscutível, irmão, indiscutível. Você merece essa porra pra caralho, mano. A gente merece. Nós merecemos. O rei do podcast aqui comigo, agora. Tamo junto, irmão. Muito bom, Paulo. Campeão, né? Porra! Só tricolor, pouco na cabeça, nada me interessa. Vamos, porra! Caralho! Laranjeiras, irmão! Tudo nosso, porra! Tem jeito! Vence o Fluminense! Com grande da esperança, hoje está na sequência. Clube com orgulho, Brasil, recuante de glória, de vitória. O que eu sou? Sou tricolor de coração. Sou o clube dessa vez campeão. Assina pela sua disciplina. Campeão das Américas aqui, né? Fala aí. A gente é campeão. Campeão! Porra. Campeão! Vamos! Foca no cu! Escreve aí, ó, já deu um recado. Canal, foca no cu. Aí, esse aqui é o galão dos podcasts. Alavancou meu canal. Eu te amo, Paquinha. É pra lá que eu vou. Eu te amo demais. Você não se compara a nada. Você, eu te amo demais. Você, tira o pé do chão. E se quiser saber, sou de bolo. Vai bagunçar o meu lugar. É bagunçar o meu lugar. Quase chamaram o Samu pro cara, deu tela preta de gol. Primeiro gol do jogo, comemoramos um por cima do outro, todo mundo caiu, pô, uma loucura. O jogo recomeçou, quem tava no chão ainda? Ninguém viu. Me dei dois tapinhas, o bichinho tava aqui, apagado no chão da Leste, no meio da escada. Eu queria agradecer a Júlia, a Luísa e a Fernanda, que me acudiram. Me deram tricolé, me deram água, pipoquinha, me deram pipoca, e nada me levantou. Isso é história, mano, isso é história. Eu nem sei quanto foi gol, eu só levantei no segundo tempo. Loucura, bom pra caralho. Tricolô, vamos fusão, vamos ganhar, eu sou do clube que tá nesse campeão.
vai gritar. E por você a vida inteira eu vou cantar. Vamos fusão, vamos ganhar. E vai descer, e vai gritar.